Seus três, tudo bem com vocês? Trader hoje na área, já deixa o like, inscreve no canal, porque é sempre trazendo notícias para vocês aí, tá? Pessoal, vamos entender. Olha aí, tudo verdinho ficando, hein, galera? Vamos entender o motivo dessa grande alta, né? Que a nossa Baby Doge vai estar tá aí. Primeiramente, pessoal, daqui poucos dias aí, dia primeiro, vai ter uma grande queima, pessoal. Um grande queima. Então, rompeu a nossa regiãozinha aqui, né? Agora, pessoal, vamos torcer que se ela conseguir chegar aqui e romper isso aqui. Porque é meio difícil, tá, pessoal? Porque quando ele chegou aqui, ó, você pode ver, ó, respeitou aonde o mercado veio, veio cair aqui embaixo, ó. Então, provavelmente para bater aqui pode derreter de novo, mas vamos torcer que ele vai conseguir romper, porque é região forte. Então, pessoal, e o segundo ponto, pessoal, olha aqui, comunidade, ótima notícia, Baby Doge, aí você pode estar tá comprando o quê? Dentro da Paybolt aqui, você pode estar tá comprando aqui, ó, guia de jets, roupa, jantar, etc, e usando o nosso ecossistema. Então, galera, olha aqui para você ver, ó. Isso aqui abre um leque de oportunidade, abre pessoas visionárias que querem investir pesado, porque vê que agora a moeda tem várias utilidades, tá? Não é só a moeda meme que vem falando aí. Então, quer dizer, tem oportunidade agora de grandes investidores e atrair olhos, tá? Então, tá aí, ó. E olha como que está a nossa Baby Dogezinha. Que é isso? Tem que respeitar. Trader Araújo fala, pessoal, Baby Doge, quando tá na queda, ela tá no quê? Ela tá na promoção. Quem comprou aqui que eu venho falando, tá lucrando bonitinho aqui agora. Agora, quem só entra nos topos, não tem conhecimento. A gente fala do curso aí, R$ 197. O link do curso abaixo é muito barato. Muita gente acha caro, mas acha melhor perder 200, 300, US$ 400 por não saber o que tá fazendo. Então, nós temos o link do grupo aí, pessoal. Do grupo aí do Telegram. Entra agora mesmo aí que você vai estar tá por dentro de todas as informações aí, beleza? E também. Onde eu compro essa moeda? Na onde eu compro essa moeda aí, pessoal? Na corretora Gate.io, tá? Baixa aí o link da corretora. E quem ficar comigo até o final vai receber uma bomba aí que pode impactar muitas coisas, direto e indiretamente, hein? E nas últimas horas aí, 607 bi, ó. As queimas tá começando, hein? Muita gente tá se ajudando aí. Tá acontecendo queima, né? E nas últimas 24 horas aí, 14 trilhões de queima, tá? Isso aqui é carteira ao vivo. Carteirinha ao vivo. Então, Baby Doge não se vende, Baby Doge se compra. Trader Araújo vem falando diariamente, pessoal. Tá? Então, qualquer dúvida aí, deixa os comentários. Deixa o comentário aí de qual moeda que vocês querem que a gente traz aí, tá? Pra gente tá informando. E vocês querem uma bomba, pessoal? Tá uma bomba aqui, galera. Tá uma bomba aqui pra quem é do Brasil. Ó, Coinbase quer comprar mercado Bitcoin. Ah, mas e aí? O que que influencia? Influencia que é mercado brasileiro, eles estão de olho na Baby Doge, tá? Vamos torcer que eles listam antes da Coinbase. E por ser brasileiro, vai ver a força que está no Brasil, todo mundo pedindo. Então, a Coinbase, o que que vai ter que fazer? Vai ter que listar, galera. Vai ter que listar, porque no Brasil aqui, Baby Doge está muito forte, tá? Então, se realmente comprar, pessoal, mais próximo nós vamos estar da onde? Da Coinbase, tá? E ela é uma enxerga brasileira. E o que que eles podem dar de presente aí para fechar aí? Baby Dogecoin, tá, galera? É isso mesmo, galera. É isso mesmo. Então aqui, ó, segundo o Estadão, Coinbase quer comprar o mercado Bitcoin, a maior enxerga de criptomoeda dos Estados Unidos. Está próximo de, sei lá o quê, um acordo. Ainda não se sabe mais. Não se sabe quais seriam os valores envolvidos, tá? O mercado Bitcoin, tal, tal, aí está explicando os valores. Aí, ó. Caso o negócio seja concluído, a Coinbase bateria de frente na concorrência com o quê? Com a Binance, no país. Então, quer dizer, você entendeu a jogada desse? Se a Binance quer vir para o Brasil, o que que eles querem fazer? Eles já querem pegar uma potência que está aberta, que é o quê? Mercado Bitcoin, já tem a clientela e tudo, e quer bater de frente com o quê? Com a Binance. E nisso, as duas vão ter que entrar na Baby Doge, porque vai ver que o fenômeno aqui no Brasil é Baby Doge de moeda meme aí, que vem pedindo muita gente aí. Então, galerinha, eu não estou nem acreditando, cara, não estou acreditando. É lua nossa moeda. Em breve. É hora de encher o carrinho, papai, porque se isso aqui confirmar, meu amigo, Coinbase e Binance não quer ficar para trás, não, hein? Ó, então merece um like, a gente sempre trazendo notícias para vocês, saiu agora há pouco isso aí. Então, pessoal, vocês não têm noção, pessoal, vocês não têm o que pode influenciar isso na nossa moeda. Porque a nossa moeda no Brasil, vocês estão vendo aí qual moeda mais forte aí, que mais fala hoje, se você pesquisar é Baby Doge, galera. E você acha que essas duas enxergas brasileiras, uma rixa com a outra, não, qual que não vai querer listar primeiro? Então, comprando o mercado Bitcoin e nessa jogada aí quem ganha somos nós. Então, é muita alegria. Caraca, meu, até saiu lágrima do olho aqui, porque
Se vocês juntar os fatos, que é isso? Que é isso, galera? Então, quem tem baby doll já é beber água limpa. Não sei se tem a ver essa subida, talvez, não sei também. Só que coisas grandes tá vindo por aí. Então, quem tem baby doll aí, se prepara aí para grandes coisas aí, beleza? Valeu!